Então, no item A, a gente quer uma expressão para entropia. Mas não é tão. É, vamos lá, vamos deixar de preguiça aqui, vai. É, K vezes o logaritmo disso aqui, o logaritmo de um produto, então vai ficar K vezes Q log de Q mais N sobre Q mais N log de Q mais N sobre N. Acho que a gente pode até escrever isso de um jeito mais simplesinho, né? Será? Esse log de Q mais N vai juntar com esse, vai ficar um Q mais N fatorando, então vai ficar Q mais N log de Q mais N. Ao passo que aqui eu vou ter esses dois com Q log de Q e N log de N, ambos com sinal negativo, então fica menos Q log de Q menos N log de N. Então essa aqui é a primeira parte, né? Aí eu vou obter. Esses são os passos tradicionais, que eu espero que essa altura do campeonato vocês já estejam de saco cheio de saber como é que são os passos, né? A gente já fez trocentas vezes. Vamos ver se você sabe mesmo. Obter a equação de estado térmico que vai relacionar a temperatura com a energia, né? Então, 1 sobre T é ds du. A N constante, aí tem aquela velha história, já fizemos isso hoje, que U é Q epsilon. Então isso aqui vai dar ds dq dq du, dq du é 1 sobre epsilon. Então fica K sobre epsilon, e agora a derivada disso aqui com relação a Q. Então, vou derivar esse bicho, fica log de Q mais N. Agora mantenho esse, derivo esse. Então, derivei esse aqui deu 1, né? O próximo dá 1. Aí tem esse bicho aqui que dá menos log de Q, menos 1. E o outro termo não existe. É só isso aqui. Então ficou 1 sobre T, K sobre epsilon, log de Q mais N sobre Q. É isso? Aí daqui você pode até tomar imediatamente os limites de alta temperatura, baixa temperatura. Então, eu estou obtendo 1 sobre T. Agora, inverter para obter a energia. Outra vez, a energia Q é U sobre epsilon. Então, aqui eu tenho 1 sobre T igual a K sobre epsilon log de U sobre epsilon mais N U sobre epsilon. Vamos ver qual é a forma melhor de fazer isso. Isso aqui é U mais N epsilon sobre U. Então a gente passa tudo que pode para o lado esquerdo, fica epsilon sobre KT, a velha brincadeira do termo adimensional, log de U mais N epsilon sobre U. Exponencio os dois lados. E agora obtém U em função de T, multiplica por U, passa esse cara para o outro lado, fatora, tiriri, fica U de T igual a N epsilon sobre E elevado a epsilon sobre KT menos 1. Você vai ver no futuro, isso aqui tem uma conexão com um negócio chamado distribuição de Planck. Não é à toa. Muito bem, e agora a capacidade térmica. A capacidade térmica é a derivada disso aqui com relação à temperatura, né? Então, C de T é du dt. Eu estou escrevendo como derivada total, porque esse negócio não depende das outras coisas. Então fica N epsilon é elevado a epsilon sobre KT menos 1 ao quadrado, tem um sinal de menos aqui. Aí a derivada disto com relação a T vai dar um E epsilon sobre KT.
é derivada desse argumento, vai dar menos epsilon sobre kt2. Por favor, não confie no que eu estou fazendo, que estou fazendo depressa demais. Ah? E aí, capacidade térmica resulta ser n epsilon quadrado sobre kt quadrado. Então vamos fazer assim, né? Assim. E o que sobrou? Sobrou esse E elevado a epsilon sobre kt e sobrou e aí epsilon sobre kt eu vou chamar de x e portanto C de x agora. Aqui eu tenho o cara ao quadrado, fica n vezes k, x quadrado, e elevado a x sobre e elevado a x menos 1 ao quadrado. É isso, né? Quando t vai para infinito, a capacidade térmica dá nk, vamos ver. Quando t vai para infinito, x vai para zero. X vai para zero, esse cara mata... Como é que vai ficar isso aqui? É, aqui eu vou usar a expansão de Taylor. Fica 1 mais x, né? 1 mata. Fica um x quadrado que mata esse x quadrado aqui. E aí, e elevado a x, quando x vai a zero, dá 1. Sobra nk. Este aqui é um sistema que só tem graus de liberdade quadráticos. Nós sabemos que cada partícula tem 2 graus de liberdade. Então, pelo teorema da equipartição, cada grau está associado em média a meio de kt. São 2 vezes meio de kt da kt. Portanto, a energia desse sistema, no limite em que é válido o teorema da equipartição, deve ser nkt, toma a derivada da nk. Então, isso aqui é um resultado que vem direto do teorema da equipartição, não é? Mas agora tem mais. Pô, então, bacana. Teorema... Mas, então, para temperaturas menores... O teorema da equipartição não está sendo satisfeito, né? Quando é que acontece isso, o teorema da equipartição não ser perfeitamente satisfeito? Você conhece algum outro sistema físico onde, apesar de ter grau de liberdade quadrático, a energia não era exatamente igual a n vezes número de graus de liberdade vezes meio de kt? Quantos graus de liberdade tem uma molécula de atômica? 7. No entanto... Não era sempre que o 7 aparecia, não é verdade? Por quê? Aqui, apareceu o congelamento de graus de liberdade. Sim, a alta temperatura não tem nada congelado, por isso que deu NK. Mas a temperaturas mais baixas, isso aqui já está embutido um congelamento de graus de liberdade, sozinho, né? Nós podemos ver claramente que nem todos os graus de liberdade estão ativos, porque senão... capacidade térmica seria essa o tempo todo. E se você faz o gráfico disso, você vê que aquele ali é o limite assintótico. E mais, quando T for a zero, vamos lá, quando T for a zero, o que vai dar isso aqui? Isso vai a zero. A capacidade térmica vai a zero. Quando T for a zero, o que quer dizer isso do ponto de vista dos graus de liberdade? Está tudo congelado. Essa termodinâmica já contém naturalmente aí o congelamento parcial dos graus de liberdade. E eu falo congelamento parcial porque não é assim. Ah, congelou aquele grau de liberdade. Não é isso. E você vai ver que no caso das moléculas diatômicas também não é assim. Ah, aquele... Nós sabemos que os graus de liberdade vibracionais, como eles estão a uma distância maior do estado fundamental, esses congelam mais rápido. Então, a gente, em algumas faixas de temperatura, a gente pode claramente botar o dedo na ferida e dizer quem está congelado são aqueles graus de liberdade e não aqueles outros. Mas, na realidade, você vai ter no teu sistema físico alguns componentes que estão com aqueles graus ativos. Só que essa parcela de que tem aqueles graus ativos é muito pequena. Por isso, a contribuição para a capacidade térmica pode ser desprezada. E a mecânica estatística vai ser capaz de quantificar para você quantos têm uma energia suficiente para ativar certos graus de liberdade. Tá? É, uma aproximação mais precisa para isso seria a gente, ao invés de tomar apenas o primeiro termo da expansão de Taylor, tomar mais algum termo, né? Nkx quadrado, aqui vai ficar 1 mais x mais
raiz quadrada sobre 2. X mais x2 sobre 2, mais x3 sobre 6. Ao quadrado. Vou botar mais um aqui. x3 sobre 6. Eu vou fatorar o x aqui. Vamos fazer essa conta aqui e ficar até o termo, até os termos cúbicos. Né? Então eu tenho 1, x sobre 2, tem 2x sobre 2, né? Então vai ficar x. De cabeça eu estou fazendo a seguinte conta, só para o pessoal acompanhar aqui. 1 mais x sobre 2, mais x2 sobre 6, multiplicado por 1 mais x sobre 2, mais x2 sobre 6, e vou manter até o termo cúbico. Então isso vezes isso dá 1. Isso vezes isso dá x sobre 2, isso vezes isso dá outro x sobre 2, por isso que ficou um x aqui. Termos quadráticos, tem esse aqui, x2 sobre 4, tá certo? Aí tem esse aqui que é x2 sobre 6, e esse x2 sobre 6 de novo. Então ficou x2 sobre 6, mas tem x2 sobre 3, mais x2 sobre 4, 7 dozeavos de x2. Tem que dividir esses polinômios um pelo outro. Então, vamos usar a regra de divisão de polinômios. Aí, quando a gente faz isso aqui dá 1. Aí, opera aqui, dá menos x2 sobre 2. Eu vou parar aqui, porque o próximo termo já vai ser x, sei lá, qualquer coisa aí. Pronto. Então, eu não precisei desse cara. Esse cara aqui não me diz nada. Tá certo? E o resultado é isso aqui. Então, o resultado, como é que ficou? Ficou nk... É 7x sobre 12, aqui é 6x2 sobre 12, então daqui dá menos x2 sobre 12. É.